Me enviaram uma pergunta que serve para muita gente, que é a seguinte: dê-me uma dica fácil para evitar a prisão de ventre. Muita gente realmente tem dificuldade de evacuar. O principal motivo é que consomem pouca fibra. Então, uma dica fácil é o seguinte: pegar sementinhas, eu tenho esse potinho aqui, olha, com sementinha de linhaça, de chia, de gergelim misturadas. E aí, quando você for beber uma bebida qualquer, pode ser um suco, pode ser uma vitamina, pode até colocar na sua banana amassada, se você for fazer um shake, enfim, coloca uma colher de sopa dessa sementinha, o seu intestino vai funcionar super bem. É claro, lembre-se de que tudo no nosso corpo é interconectado. Então, para hidratar essas sementinhas dentro da sua barriga, é importante você beber bastante água durante o dia. É claro, você também já pode usar essas sementinhas se você preferir já hidratadas. Então, o que você faz é, pega um pote de vidro, pode ser um pote de maionese, um pote de azeitona, coloca as sementinhas, bem pouquinho, um terço aqui desse pote, e completa mais dois terços de água. Essas sementinhas vão inchar, elas já vão hidratar bem, então quando você for comer, come do mesmo jeito. Pega uma colher de sopa por dia e vai adicionando no seu alimento. Pode consumir duas colheres de sopa por dia? Pode. Por exemplo, você poderia consumir uma colher de sopa no café da manhã e outra no lanche da tarde, sem problemas algum. Então lembre-se de hidratar-se bem durante o dia. A movimentação também é muito importante. Quando você faz atividade física, você movimenta também os seus órgãos internos, então isso facilita a evacuação. E é claro, as pessoas que têm alguma alergia, alguma intolerância alimentar, o ideal é que excluam o alimento com o qual ela não se dá bem, porque isso também dificulta a digestão. Então, se você é uma pessoa que não se dá bem com carne vermelha, diminua esse consumo ou tire a carne vermelha do seu cardápio. Se você não se dá bem com glúten, o ideal é retirar o glúten do seu cardápio, porque são as estratégias conjuntas que fazem o intestino funcionar melhor. Agora, se eu fosse escolher uma, é essa: adotar sementinhas, porque é uma estratégia super fácil de você adaptar. Você pode colocar numa variedade grande de alimentos, dá pra colocar na massa do bolo, dá pra colocar dentro da sopa, dá pra colocar na omelete, dá pra colocar no arroz que você vai comer, no feijão. É muito fácil, é simples, não é cara, não precisa comprar nenhum suplemento especial. Se você achar só linhaça com chia, faz só linhaça com chia. Se achou só linhaça, faz só com linhaça. Mas adicione entre uma e duas colheres de sopa de sementes todos os dias na sua dieta.